Aqui, a fogueira de São João. Deus quiser, todo ano faça a fogueira de São João, de Santo Antônio, São João e São Pedro. Essa tradição está com 50 anos, desde do meu avô que eu faço, só deixo quando eu morrer. Aqui, ó, fogueira de Senhor São João. Aí mais tarde tem aquele velho milho, né? Pra gente saborear e relaxar um pouquinho na quentura do fogo aqui da fogueira. Tá chovendo muito aqui, nessa região do nosso município de Viçosa. Mas o tempo é dela mesmo, né? Tá massa demais. E aqui a fogueirinha já está sendo quase concluída aqui, ó. Em nome de Jesus. Aí eu tava, dia desse eu tava filmando. Aí chegou uma pessoa, porque no meu vídeo do YouTube, né? No canal lá do YouTube. Aí eu falo muito de Jesus, porque eu tenho que me inspirar em Jesus, eu vou me inspirar em quem? Aí uma pessoa falou no meu privado e perguntou se eu era evangélico. Eu disse, não, não sou evangélico não, sou católico. Mas Jesus não é um só? Jesus não é um só? Aí ele ficou, mas você não quer não vir para a nossa igreja? E aquelas histórias. Eu digo, rapaz, Jesus, o meu Jesus é igual ao seu, de qualquer outro. Então tudo que eu faço em nome de Jesus e com ele eu sigo em frente, sem medo de nada, porque Jesus é um só. Aí ele foi e disse, é verdade, tá bom. Mas não é mesmo? É, rapaz. Jesus ele é um só. Esse negócio sabe porque Jesus da minha igreja é um, Jesus da igreja de meu vizinho é outro. Jesus não sei da onde é outro, não. Ele é um só. Ele é nosso Deus. É um só. Olha aí, tá quase pronta. Quase pronta. A fogueira de São João. Olha, então eu já fiz a minha fogueira, que nem eu mostrei para vocês agora há pouco. Agora há pouco mesmo, né? Aí terminei a minha, agora eu vou fazer da minha filha aqui, ó. Casinha dela aqui, ó. Aquela casinha que sempre vocês viram aí no começo do vídeo, nos outros vídeos anteriores. Aí terminei a minha, agora eu vou fazer a fogueirinha dela também aqui, da casinha dela, né? O esposo dela tá trabalhando, tá longe, quando ele chegar já tá feito. E é assim, vou postar esse videozinho no YouTube, é pequenininho. E vocês deixam o like aí, acompanhem, curta e se inscrevam no canal. Eu vou cortar uns pauzinhos aqui para fazer, deixar essa lembrançazinha do São João, né, gente? É isso aí. Aqui mais uma terminada aqui, ó. Na verdade terminando, né? Mais uma aqui é a da minha filha, que é pertinho. Aqui é a casinha dela. Aí aqui só é dar um girozinho. A minha tá ali, ó. É assim. Concluindo aqui a fogueirinha dela. Pra mais tarde a gente acender e comer o milho. O milho já tá pronto ali. A gente mais tarde comer. Pois é isso, gente. Esse é o videozinho de hoje para guardar uma lembrançazinha desse ano, né? De São João. Olha aqui, tá feita a fogueirinha. Ok, ó.